E aí, galerinha? Olha nós aqui outra vez, galera. Hoje o que a gente tá fazendo? Viemos visitar meu tio aqui na roça. São dois lugares, galera. Dois lugares que eu quero aí mostrar pra vocês. Aqui vai ser o primeiro. É aqui próximo a Guaraíta, a casa do meu tio. Que geralmente, galera, é uma vida assim muito tranquila. Uma vida tranquila aqui na roça, uma vida de paz. Criação ali, ó. Aqui não é muito grande, é uma chácara, mas é uma coisa muito boa, galera. Então a gente veio fazer o passeio aqui e eu quero estar mostrando aí pra vocês o quanto é bom. Igual muitas vezes o pessoal fala pra mim: ah, mas você só faz vídeo em roça. Muita gente falou pra mim: esse menino não sai da roça, não sai do mato. Galera, mas é bom demais, é bom demais essa, como se diz, essa harmonia que a gente tem com a natureza. Então hoje a gente veio fazer o passeio aqui. Espero que vocês gostem. Curte, comenta, ajuda a gente aí, ver o vídeo até o final aí. E graças a Deus a gente está em processo de monetização já. Atingimos as 4 mil horas e vai dar tudo certo, galera. Vocês viu aí no início do vídeo as imagens de drone, galera. Quando eu tinha o outro drone, eu fiz uma foto aqui pro meu tio e ele colocou essa foto em um quadro. Ele foi no pessoal especializado, né? Eles fizeram aí essa foto pra ele. Galera, eu vou mostrar pra vocês agora como ficou. Como ficou essa foto aí, que ficou show demais, galera. Galerinha, olha só. Meu tio pediu pra me tirar a foto e olha aí. Aqui tá um pouco escuro, deixa eu dar uma melhorada na imagem aqui. Essa foto aqui foi eu fiz pro meu tio, galera. Tem muito tempo já, viu? Era quando eu tinha o Phantom. Quando eu tinha o Phantom 3 ainda. Phantom 3 Advanced, galera. Olha aí que chique, hein? Meu tio fez a foto aí. Aliás, ele imprimiu ela, né? O pessoal colocou na moldura aí no quadro. E olha aí, hoje tá enfeitando aqui a parede da chácara dele. A Regina ali, bebendo a aguinha. Vocês acharam que ela não ia aparecer nesse vídeo, né? Ela tá tentando esconder do vídeo, mas eu achei ela aqui. Ai, gripado eu também tô. Você tá me olhando, tá me olhando. Aham, sei. Você passou pra mim agora e eu tô... Ah, passei. Aí pra vocês verem, gente. Aí, ainda tá pondo culpa na minha ainda. Casinha bem simples mesmo. Como se diz. É uma vida tranquila. Vou mostrar pra vocês aqui o quintal. Galera, o bom é a diversidade de planta. Olha isso aqui. Pé de limão. Lá um pé de abacate. Olha aí, tem abacate, hein, galera. Nós vai estar levando uns pra nós. Pé de mamão, galera. Olha aqui um monte. Pé de banana. Se você tiver com fome, você pega mamão, vai ali, pega uma... É, uai, não, fome você não passa na roça, gente. Olha aqui, pé de manga. E aqui, eu não sei, meu tio criava uns franguinhos. Eu não sei se tem mais. Mas eu acho que não vai ter mais. Eu acho que ele acabou com os franguinhos, ele parou, galera. Pelo jeito, ele acabou. Tinha porco também, eu não sei porque ele parou. Mas olha só como que era... Bem organizadinho, tinha separadinho aqui, ó. Ah, eu creio que como ele já tá mais de idade, né? Ele tá dando fome naquele piso também. Não sei. É, não sei o que pode ter acontecido, mas olha, era bem organizadinho aqui, ó. Meu tio mantinha muito bem limpinho aqui, ó. Olha aí pra vocês verem. Não sei se estão esperando só mais uma temporada aí pra poder tá começando de novo aqui, ó. Onde era o galinheiro, ó. Tudo certinho, bonitinho. Tá bem cuidadinho, eu creio que eles... Tem essa pretensão de voltar a fazer de novo, a cuidar, né, dos bichinhos. E aí, galerinha, aqui também, ó, curralzinho. Eita, tem uma vaca brava aqui, irmão. Chega, tá olhando. E eu já vou voltar pra trás, bora então. Chegar lá. Jesus. Olha lá, galera. Amor do céu. Olha a cara daquela vaca ali. Mas, galera, aqui, ó, curralzinho, topzera aqui, bem arrumadinho, ó. Tudo bem cuidadinho, meu tio. Ele gosta dos trem bem cuidadinho. E olha, galera, que aqui é só o primeiro lugar que eu quero mostrar pra vocês. Que a gente tem outro tio que também mora na roça. Eu quero mostrar pra vocês que
Lá é uma região mais montanhosa. Aqui é mais plano. É, né? Lá é mais pedra. Não, lá tem muita pedra. E aqui é uma região mais plana, mais tranquila. Lá é muita montanha. Eu tenho vídeo lá, só que eu não mostrei a chácara em si, mas eu quero mostrar pra vocês. Então, aqui, ó. Tudo bem arrumadinho. Aqui tem até um barro, ó. Choveu demais. Mas tá bem cuidadinho aqui, gente. Olha. Curralzinho. Novinho. Se algum dia inventar de tirar leite, tem como, né? Não, e olha só, gente. Olha o tamanhozinho dessas garobinhas aqui, ó. Ali na frente o tio também tem. Só que elas são maiores já. Já estão maiores. Agora aqui, ó, bem pequenininha. Vamos descer ali no rio? É, tem um pequeno rio aqui embaixo. Vamos ver se ainda tem água igual antes. Eu creio que sim, né? Tá no tempo da chuva, né? Eu acho que é pra ter. Não, olha o pé de abacate, como é que tá. Meus amigos, o pé de abacate tá carregadíssimo. Tem muito abacate. Olha aqui, não. E esses daqui, é daqueles abacates bons, né? Uai, eu acho, né? É, nós já levou dele uma vez já, galera. É dos abacatão bom, viu? Quer ver? Deixa eu ver se tem algum perto. Olha aqui. O pessoal fala, eu não sei se é cabacinha que o povo fala. É porque tem esse pescocinho. Tem um pescocinho nele aqui. Top, hein? Vamos descer lá no rio. É ali, embaixo. Aí tá explicado por que a gente gosta tanto de gravar na roça. Porque a maioria dos meus vídeos é na roça. Porque, nossa, é uma paz tão grande. É o nosso passeio, né? Que nós fazemos aí na roça. Não, como se diz, até o canal é por isso o nome, gente. Aventureiros FTS. A gente se aventura em cidade e tal, mas o bom é a roça, galera. Tem, assim, dá pra viver umas experiências diferentes, muito boas, sabe? E o rio tá aqui embaixo aqui, gente, só não tá com tanta água. Aí, o rio fica no meio de um monte de bambu. Olha isso. Essa moita de bambu aqui é alta, viu, galera? E é bom quando tem, ficam uns macaquinhos aqui no meio. Hoje não vão estar, porque agora tá cedo ainda. Eles gostam de ficar aqui mais tarde. Mas é muito tranquilo, gente. É muito tranquilo mesmo. Até caiu um grandão aqui, ó. Agora é o que tá, hein? Ele veio de lá ou ele veio de lá? É pra ele ter vindo dali, né? A Regiane vem correndo de lá. Cai dentro do rio. Aí, gente, o rio é pequeno. Aqui é bem pequenininho. Mas, olha só que lugar legal. Não sei vocês, mas eu gosto de estar no meio desses lugares assim, ó. Olha aqui, um monte de bambu. Nó. E o riozinho que cai aqui entre meio as pedras, ó. Aqui, ó, a entrada aqui, a chegada da chácara do meu tio aqui. O rio já tá ali embaixo. Passa uma estrada bem aqui, ó. E continua subindo aqui. É, atrás dessas árvores aqui, se não fosse só as árvores, dava pra ver a serra, galera, das antenas que nós vai, das torres. Ó, Regiane, olha a experiência. Experiência roceira. Será que ela vai deixar? É ela ou ele? Isso é um cavalo ou é uma égua, hein? Hã? E aí, vai ou não vai? Ai, ai, quando vem da cidade pra roça é isso aqui, gente, ó. Barba, você vai deixar eu... Se ela não der uma mordida, né? Vai aqui, ó. Só pra ficar eu gosto de passar a mão assim, ó. Fazer um carinho na bichinha. Ah, não, até que tá mansinha aí, ó. Tá mansinha. Tá até preguenta a bichinha. Tem um cílio aqui, galera, gigantesco aqui assim, ó. Olha o tamanho do cílio da bichinha. Mas tá de boa. Tá em paz, só queria um carinho mesmo. Se eu morasse na fazenda e tivesse um lugar pra mim criar, eu queria. Eu acho muito massa a relação entre... Vamos supor, você pega uma égua ou, sei lá, um cavalo novinho, podrinho. E cresce sempre cuidando dele, tratando, dando carinho. E aí depois eles ficam mansinhos. Eu acho top demais. É uma relação muito top entre homem e animal. Olha a mão da região. Falei que ia estar meio sebentinho. Não, ó, bicho, é um bicho, né, gente? É um bicho, não tem como não. Vocês lembram de eu falar das guerobinhas? Aí que pra vocês verem as guerobas, como é que tá? Grandona já, gente, ó. Meu tio plantou aqui na porta. Olha aí como é que tá. Chique demais. Embora. Cansei. Isso, cansou já?
Ah, não. Regiane, toda cansadinha aqui. Ou nós tá sedentário. Gente do céu, nós tem que fazer uma academia. Nós tá sedentário, tá louco. Anda um pouquinho, já tá morto e cansado. Galera, então a gente tá indo nessa aí. Espero que vocês tenham gostado aí aqui da chacrazinha do meu tio aqui. Aguarde que tem mais uma, que lá é bem top, né? Eu gosto do lugar. Gente, porque lá é um lugarzinho assim mais fechadinho, assim, é mais planta, né? Não é bem normal assim, mercado assim. É um pouquinho no meio do. No meio de uma serra. Fica bem no pé da serra. Né? Então é um pouco diferente. Galera, então espero que vocês tenham gostado aí. E a gente tá indo embora. Vamos deixar esse vídeo por aqui, né? Não esquece de deixar o like, se inscreve com nós aqui, compartilha o nosso vídeo. Isso aí, gente. Ajuda nós aí, viu? Então, tamo indo nessa. Valeu! Falou! Yuh!